Of course. Espero que não é do outro lá ainda. Aí. Aí adianta, aí adianta. Olha lá, adianta. Aqui, ó. Esse cara já tá pegando pela linha muito rápido. Aê, adianta. Pegou pipinha lá, ó. Azul e branco. É só voltar, né? Pega aí. Ah, já passei na mão do peixe do moleque, né? Olha o tanto. Ah, e o outro azul, ó, caindo igual pedra. Tá. Tá aqui? É nóis. Ó, uma linha aqui. Eita, poxa. Na minha linha, poxa. Arranha. Hã? É louco, é muita linha no chão. Hã? Esse é bom, hein? Tem muita linha, né, mano? Tinha dado pra enrolar na latinha, mano. Também tem várias linhas aí, ó, que eu joguei fora. Não sei se você levou no seu carro, tá com um monte de botão na mão. Quer pular? É. É, vamos faltar de pipa aí, ó. É a foto da shape, ó. Caramba, o grandão, o cara falou bem no... Mano, o Muxa colocou no alto e não foi buscar ninguém, velho. Vagabundo. Um jornalzinho que é meu carro. É, mano, como é que é? Ó, a blusa do Caio ainda tá lá, no meu carro. Ele tá lá? Arraia aqui, arraia aqui. Tô? Manda um salve aí. Lhote Pipas. Lhote Pipas. LHOTI Pipas. Vai soltar que dia? Talvez amanhã, já sorte. Salve, galera. É nóis. E aí, achei pra aí, ó. Aí, ó. Mano, ele tá caindo mais pipa, velho. Doidinho tá ainda. Tá mesmo. Quer, vai cair aqui, ó.
A xepa, a xepa. Já tem um molho. Hã? É, tem o canal, mano. É bom que pelo menos assim não roubam a camisa do cara, né? Aí também não vai conseguir ir embora se a gente. Acho que já chega, né, mano? Vou pagar aqui. A câmera. Hã?